Você estava acompanhando ao vivo pela TV Senado a reunião da CPI da pandemia, que faz agora um intervalo de 30 minutos. A CPI está ouvindo hoje o deputado Osmar Terra. Ele foi convocado porque participaria de um grupo de aconselhamento do presidente da República. O deputado explicou os motivos de ter divulgado previsões otimistas sobre o fim da pandemia. As previsões que eu fiz foi baseado não num estudo matemático apocalíptico, como foi o do Imperial College, mas nos fatos que existiam na época, em março, fevereiro e março. Qual eram os fatos, e assim se faz a ciência, qual eram os fatos concretos que existiam em fevereiro e março? Os fatos concretos que existiam em fevereiro e março era a epidemia da China. A China teve um surto completo. Ela completou, ela começou, subiu e desceu e terminou. Tem 4 mil mortos na China até hoje. Era o surto que tinha na época para ser analisado. 4 mil mortos num país de 1 bilhão e 400 milhões de habitantes nos levou à ideia de que não seria uma coisa tão grave. Mesmo aconteceu com o surto da Coreia, 185 mortos, do navio Diamond Princess, 7 pessoas morreram em 3.500. Esses eram os dados, esses eram os fatos que tinham na época. O deputado Osmar Terra também foi questionado sobre o chamado gabinete paralelo, que aconselharia o presidente da República sobre as estratégias de combate à pandemia. A CPI, como todos acompanham, já confirmou a existência de um gabinete paralelo de aconselhamento do presidente da República sobre a condução da pandemia, que fornece a ele, presidente da República, informações e estratégias que se afastam totalmente das evidências e abordagens científicas, bem como das melhores práticas internacionais sobre o tema. O presidente da República disse, desde abril do ano passado, que estava conversando com Vossa Excelência, pois Vossa Excelência entenderia do assunto. Sobre isso, algumas perguntas. Vossa Excelência é o líder desse grupo, já que as opiniões do presidente da República sobre diversos temas da pandemia são coincidentes, inclusive na linha do tempo, com as suas? Presidente, esse vídeo aí editado pela Metrópole, né? Ele é um vídeo que mostra uma reunião pública. Isso foi transmitido pela internet. Tinha mais de 20 mil pessoas assistindo. Isso não foi vazado como informações sigilosas, né? Que tinha uma reunião do gabinete paralelo. Aquilo ali foi um grupo de médicos que, através da rede, se manifestou querendo conversar com o presidente, conversou com o ministro da Saúde no mesmo dia, conversou com o presidente e me convidaram para ir junto. O presidente me botou sentado ali do lado dele porque ele quis. Eu estava sentado junto com o pessoal ali. Eles foram falar sobre suas experiências. Eles, na verdade, era uma reunião para ser bem menor, no fim apareceu mais gente. Ele resolveu fazer daquela forma, na hora. Aquilo ali foi uma coisa resolvida na hora. As opiniões que tem ali, são opiniões pessoais. O presidente julga as coisas do jeito que ele quer. Por isso ele é presidente da República e chegou lá, né? Ele não é teleguiado por ninguém, ele não é. Ele aceita uma informação se ele acha que está certo. Ele tem bom senso para fazer isso, né? Senso que o levou a ser o presidente da República do Brasil. E amanhã a CPI vai ouvir Francisco Maximiano, representante da empresa importadora da vacina indiana Covaxin. Os parlamentares vão investigar o contrato entre o Ministério da Saúde e a empresa. Francisco Emerson Maximiano é um dos donos da importadora e distribuidora de produtos farmacêuticos Precisa Medicamentos. A empresa representa no Brasil a companhia indiana Bharat Biotech, fabricante da vacina Covaxin. Na justificativa do requerimento para realização da oitiva, o senador Alessandro Vieira diz que é necessário esclarecer os termos das tratativas entre a empresa e o Ministério da Saúde, apurando-se eventual beneficiamento ilícito. Em um contrato firmado em 25 de fevereiro com a Bharat Biotech no valor de R$ 1,6 bilhão, o governo federal se dispôs a comprar 20 milhões de doses da Covaxin por R$ 80 cada,
O Ministério da Saúde afirma que o pagamento está condicionado à entrega das doses após a Anvisa autorizar o registro da vacina. No dia 4 de junho, a agência reguladora liberou a importação de 4 milhões de doses do imunizante para serem aplicados com restrições. Mesmo assim, a CPI investiga se a empresa brasileira recebeu antecipadamente algum valor. Nós estamos descobrindo que teve um compliciamento criminoso entre agentes privados e agentes públicos para favorecimento. Quem foi beneficiado é nessa área que começaremos a entrar nessa semana. Em outro requerimento, também aprovado pela comissão, Alessandro Vieira pede uma lista de documentos e informações à farmacêutica Precisa Medicamentos, entre eles, o contrato de parceria entre a Precisa Comercialização de Medicamentos Limitada e o Laboratório Bharat Biotech, comunicações com o Ministério da Saúde referentes às negociações para a compra das vacinas Covaxin e a data da solicitação à Anvisa do início do estudo da fase 3 do imunizante. Será um depoimento preciso para essa CPI, muito precioso para essa CPI. Será muito importante, porque iremos aprofundar com a participação dele. Há uma sombra, né? Há uma sombra e gostaríamos, esperamos como vigia espera pela aurora, que o senhor Maximiano venha aqui contribuir, colaborar. A colaboração dele a essa CPI é o melhor caminho que ele e o que ele e a empresa que ele representa pode optar. Mas alguns senadores não concordam com essa convocação. Na opinião do senador Eduardo Girão, essa nova fase dos trabalhos da CPI da pandemia está sendo um desgaste. Ao que tudo indica, esse relatório já está consumado, né? Antes de começar a CPI, o relator e vários membros da comissão já disseram quem é o culpado, quem é o inocente. Então, eu acho que já está consumado. Eles estão apenas colocando na narrativa deles e fazendo um desgaste intencional do que está acontecendo. E a CPI ouve na quinta-feira o assessor de assuntos internacionais da Presidência da República, Felipe Martins. Ele deve ser questionado sobre o chamado gabinete paralelo e sobre a compra de vacinas da Pfizer. Felipe Martins deve explicar aos senadores a participação em uma reunião com representantes da farmacêutica Pfizer. Em depoimento à CPI, o gerente-geral da empresa na América Latina, Carlos Murilo, revelou que Felipe participou com o vereador Carlos Bolsonaro e com o ex-secretário de comunicação, Fábio Van Carden, de reunião com a Pfizer no Palácio do Planalto. Nos causa estranheza a participação do assessor de relações internacionais do governo federal no debate sobre vacina. Nos causa espécie, é algo curioso, é importante ele vir esclarecer. Para alguns senadores, a participação do assessor na negociação de vacinas reforça a tese da existência de um suposto gabinete paralelo ao Ministério da Saúde. A oitiva do Felipe Martins é importante para que a gente possa esclarecer mais ainda a atuação do chamado gabinete paralelo, aquele grupo que assessorava de forma informal o presidente da República e que gerou tantos problemas para a saúde dos brasileiros. A CPI também determinou a transferência dos sigilos telefônico e telemático de Felipe Martins de abril de 2020 até o presente momento. No requerimento, o senador Alessandro Vieira oficia a empresa Google, WhatsApp, Facebook, Apple Computer e a Presidência da República para que forneçam dados cadastrais, IPs, conteúdos armazenados no e-mail funcional, cópias de mensagens enviadas e recebidas e as redes Wi-Fi acessadas pela conta indicada. O objetivo é identificar se a atuação de Felipe no cargo de assessor obedeceu ao interesse público ou se ele criou obstáculos no combate à pandemia. A Comissão de Transparência, Fiscalização e Controle realizou nesta segunda-feira uma audiência pública sobre o sistema de saúde suplementar no país. Os participantes debateram os altos preços dos planos de saúde e a fiscalização no setor. O presidente do colegiado quis debater o fato de as operadoras não colocarem à disposição dos consumidores planos de saúde individuais, obrigando as pessoas a contratarem convênios coletivos. Hoje já é muito difícil se achar um plano individual no mercado.
O consumidor, muitas vezes, tem que adquirir planos coletivos, onde aquilo pode simplesmente ser rescindido e não ser renovado anualmente o contrato, caso esteja dando prejuízo para a operadora. Outro questionamento do senador Regufe foi o motivo de a Agência Nacional de Saúde Suplementar estar autorizando reajustes anuais sempre acima da inflação, no caso dos planos individuais. Hoje, o setor conta com mais de 48 milhões de beneficiários de planos ou seguros de saúde. Os reajustes anuais por variação de custo, eles não são índices de preço, né? Eles são índices de valor, porque ele leva em conta o aumento dos custos daquele produto e da quantidade daquele produto. Então, desde 2019, a regra leva em conta a despesa dos planos individuais e também leva em conta o IPCA expurgado. Então, ela é composta, é o value cap ponderado, né? Ele considera 80% da variação das despesas e 20% do IPCA expurgado do ano anterior. Essa regra, ela é totalmente, ela tem um avanço porque todos os dados utilizados nela são públicos e auditados, né? São dados do próprio mercado de planos individuais. Algumas soluções precisariam ser estudadas, como, por exemplo, ofertas de planos de seguro de saúde com capitalização, que seria a formação, que poderia ser transferida de operadora para operadora, uma certa portabilidade, e utilizada pelo consumidor após determinado tempo, especialmente por uma pessoa idosa. Atenção primária, a ANS já normatizou isso, mas eu não conheço quem tem instalado até agora fazer medicina preventiva, que eu gosto de chamar de preventiva e não primária, ou seja, tratar as pessoas enquanto elas têm saúde, porque depois vão ter que tratá-las para curar. Isso é muito caro. Medicina é uma coisa muito cara, além de ser extremamente valorizada no Brasil. O representante do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor levantou outra questão. Os aumentos de preço dos planos coletivos, que não são regulados pela ANS, são ainda mais elevados do que os aumentos dos individuais. O mercado, com uma regulação mais fraca, mais permissiva, permite maiores reajustes, implicando num desembolso muito maior de recursos por parte do consumidor, que fica numa situação frágil de vulnerabilidade econômica ao não conseguir pagar por esse plano de saúde. O poder de barganha que orienta a regulação atual não é uma realidade, ou seja, os contratantes de planos coletivos não têm esse poder de barganha frente às operadoras e acabam ficando refém por falta de informação, por falta de capacidade de negociação, para alcançar reajustes menos elevados. E a Comissão de Meio Ambiente realizou também nesta segunda-feira mais uma audiência pública da campanha Junho Verde. Os debatedores discutiram os impactos do plástico descartável. O lixo acumulado nas praias ou na superfície do mar representa apenas 1% do plástico que é despejado nos oceanos, porque quase tudo fica a centenas de metros de profundidade. Essa é uma das razões de o senador Fabiano Contarato ter pedido audiência desta segunda-feira com especialistas na Comissão de Meio Ambiente em mais uma sessão da campanha Junho Verde. Tá bom. Nesse caso aqui da imagem superior de um golfinho que foi encontrado lá em São Paulo, ele é muito emblemático, porque é um golfinho que interagiu com esse lacre de garrafa, aquele anelzinho que fica na base da tampa da garrafa. E dá para ver aqui, um animal saudável, você não veria o que seria aqui o pescoço do animal, ele seria inteiro, obviamente ele morreu de inanição, de fome, porque ele não conseguia mais se alimentar. O debate pode resultar em novos projetos de lei para reduzir o problema. Eu queria, além de agradecer, pedir aos expositores, se é que tem já, ou nas suas instituições, ou no próprio, na sua militância individual, sugestões de projetos de lei no sentido que o senador Jampô acabou de falar e que o próprio senador Espiridion Amin também citou, porque para nós é importante, nós podemos colocar iniciativas como essa, não necessariamente na mão de um único senador, mas de um conjunto de senadores como fruto de debates como esse. Dois debatedores ressaltaram que a questão econômica também sofre impactos. O aumento da concentração de lixos em praias pode levar a uma perda anual entre 870 mil a 8,5 milhões de dólares para o município.
E isso sem contar o impacto também econômico, social e ambiental das comunidades tradicionais que utilizam da praia como modo de vida. Então, se somássemos ainda isso, a gente teria números ainda maiores de perdas econômicas para o município. Importante também colocar aqui que as empresas que fabricam também alguns tipos de plástico possam repensar nesses tipos de plástico para a gente ter também, porque tem muitos plásticos que eles são recicláveis, mas não têm um potencial de reciclabilidade necessário, inclusive para os catadores poderem, poderem vender e voltar isso para a cadeia, da cadeia produtiva. Representante da indústria de plástico ponderou que é preciso encontrar alternativas viáveis. O primeiro passo é se a gente efetivamente está preocupado com a sustentabilidade e o meio ambiente, é importante a gente ter isso em mente, porque quando eu uso um plástico para dar mais vida longa a um alimento que eu trouxe da agricultura, quando eu evito o desperdício de frutas, legumes e verduras, quando eu consigo dar maior durabilidade para uma carne, para uma proteína, que faça chegar em comunidades que estão mais distantes dos centros urbanos, aquilo que foi tirado da natureza, você consegue dar vida longa a ela para que aquilo seja efetivamente consumido após a sua emissão. Então, é um pouco é isso que eu estou trazendo para mostrar para vocês que não é uma decisão única e simples, é isso ou aquilo. Acho que a gente tem que trazer alguns elementos para a gente conversar. O agravamento da poluição por causa da pandemia de Covid-19 foi destacado pelo representante do Programa da Organização das Nações Unidas para o Meio Ambiente. As máscaras cirúrgicas podem levar 450 anos para se degradar. E nesse último ano, entre abril e março, entre abril de 2020 e março de 2021, foram gerados 52 mil toneladas de resíduos médicos por conta disso. A coleta seletiva só em São Paulo aumentou em 12% no período dessa pandemia, no último ano. E a gente entende que tipo de aumento é esse quando a gente vai chegar a dados que o iFood entregou em 2019, 21 milhões de pedidos em setembro de 2019 e agora está entregando 60 milhões. Então, são 3 vezes mais pedidos em uma única dos aplicativos que faz essas entregas. Então, a gente entende que esse impacto é maior e o que acontece é que se envia muito plástico de uso único para casa das pessoas. O ministro do Desenvolvimento Regional, Rogério Marinho, participou ontem do ciclo de debates da Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo do Senado. De todos os ministérios da Esplanada, um dos mais abrangentes trata de questões tão variadas quanto saneamento básico, construção de moradias para a população de baixa renda, socorro e medidas de emergência em caso de catástrofes, mobilidade urbana, geração de emprego e renda e Zona Franca de Manaus. A chegada da Covid-19 exigiu imediata mudança de planos. Por iniciativa dos senadores Fernando Collor, presidente da CDR, e do senador Isauci Lucas, o ministro Rogério Marinho e convidados dos mais diversos setores debateram a Política Nacional de Desenvolvimento Regional no Brasil, cenário atual e os desafios para o período pós-pandemia. Este ciclo terá como objetivo discutir questões relacionadas à temática do desenvolvimento regional, com enfoque na análise das políticas públicas destinadas à redução das desigualdades econômicas e sociais que caracterizam as várias e tão distintas regiões do território brasileiro. O ministro Rogério Marinho ressaltou que a missão inicial da pasta foi dar continuidade a mais de 6 mil obras paradas, dentre as quais a transposição do Rio São Francisco, vital para a qualidade de vida no sertão do Nordeste. O São Francisco, que se inicia no governo de Itamar Franco, com o então ministro Aloysio Alves, lá do nosso Rio Grande do Norte, ultrapassa todo o período do governo Fernando Henrique, e as obras iniciam-se em 2005, inicialmente com a previsão de 4 anos, nós estamos em 2021. E se dizia que mais de 90% da obra estava concluída. Infelizmente, isso não é verdade. Nós já investimos só nos eixos centrais quase 2,5 bilhões de reais, ainda remanesce uma quantia bastante expressiva, praticamente este valor aí. E se você somar com o que já foi investido até o
Até 2018, seguramente mais de 40% da obra está sendo feita neste governo. Em seguida, o ministro tratou do déficit habitacional, combatido dentro dos limites orçamentários impostos pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Por fim, Rogério Marinho agradeceu o apoio do Congresso no suporte às obras e serviços que viabilizam a redução das desigualdades. A parceria do Congresso Nacional, da Câmara, do Senado da República, que foi extremamente importante para a gente destravar essa discussão que já ocorria aqui há mais de 6 anos. Né? O Brasil não podia esperar mais. É claro que todos nós gostaríamos que o serviço público tivesse a capacidade e a condição de investimento necessário para fazer essas inversões e termos essa universalização. Mas, infelizmente, a capacidade de investimento com recursos próprios, tanto do governo federal como dos entes federados, nós somos testemunhas que minguou ao longo dos anos. O ciclo de debates da Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo você acompanha toda segunda-feira, a partir das 6 da tarde, ao vivo, aqui na TV Senado. O PIB brasileiro deve crescer 4,2% este ano, podendo chegar a 5,4% em um cenário otimista. A projeção é da Instituição Fiscal Independente do Senado, que acompanha os números da economia do país mês a mês. O crescimento da economia no primeiro trimestre de 2021 ficou acima das expectativas, apesar da pandemia da Covid-19, de acordo com a Instituição Fiscal Independente do Senado, a IFE. O relatório da instituição aponta que o impacto da inflação sobre o PIB, a diminuição das restrições de abertura do comércio e o aumento nos preços das commodities favoreceram a recuperação. Segundo as projeções da IFE, que acompanha os índices econômicos do país, o produto interno bruto deve crescer 4,2% este ano, um aumento significativo em relação aos 3% projetados anteriormente. Num cenário mais otimista, pode chegar a 5,4%. Mas a instituição ressalta que o crescimento de 4,2% representa uma economia estacionada, se somado ao resultado negativo de menos 4,1% em 2020. A mudança nas projeções levou a IFE a fazer uma revisão atípica no relatório mensal de acompanhamento fiscal. O PIB nominal, que leva em conta a inflação, deve crescer 12,6% e não mais 8,8%. A dívida pública deve cair de 88,8% para 85,6% do PIB em 2021. Com isso, o governo deve alcançar o superávit já em 2025 e não mais apenas em 2030. É preciso ter claro que o avanço da inflação e o efeito no PIB nominal é o grande responsável por essa dinâmica. O desafio fiscal de médio prazo continua posto. Vai ser preciso uma consolidação das contas públicas, só que é possível que ela fique mais facilitada nesse contexto em que o ponto de partida da dívida vai ser mais baixo. Agora, isso não anula a necessidade de geração de esforços fiscais primários positivos, os chamados superávites primários, em algum horizonte de médio prazo, 4, 5 anos à frente. Para esse economista, os dados ainda não significam que o país está crescendo. Não é um dado que a gente deve levar em conta e comemorar, porque a gente sabe que 2021 teve uma retração, quer dizer, uma queda brutal de menos 4,1%. E se ficar previsto 4,2% de crescimento esse ano, vai ser no biênio vai ser um empate, vai ser zero. O Brasil cresceu zero em 2 anos. Então, a gente tem que ver os resultados da seca, das questões hídricas de energia, da pandemia, da vacinação, para ver se esses dados podem ser considerados mais positivos para a gente atingir no mínimo 5%, para a gente ter uma média de crescimento no período de 0,3%. Outras projeções do relatório apontam a inflação encerrando o ano em 5,74%, um pouco acima da meta de 5,25%. A projeção para o dólar é de R$ 5,27. E a taxa de desemprego deste ano deve cair de 14,5%
para 14,2%. Para o diretor da IFE, mesmo com números otimistas, a situação econômica do país ainda é delicada. O Banco Central tem reagido às pressões inflacionárias com aumento da taxa de juros. O risco, a partir do ano que vem, é que se tenha uma taxa de juros mais alta, o que pode prejudicar esse contexto que hoje é, do ponto de vista prospectivo, mais benigno. Mas, como eu disse, a incerteza é muito grande e é preciso, nesse contexto, como se diz no dito popular, manter as barbas de molho. O plenário do Senado se reuniu hoje à tarde, às 16h. Vamos conferir a pauta. Os parlamentares podem votar duas medidas provisórias. A que beneficia empresas exportadoras de oxigênio medicinal com flexibilização de regras para que possam fornecer um insumo hospitalar para o mercado interno e a MP que aumenta a contribuição social sobre o lucro líquido para bancos e financeiras. Também estão na pauta alguns projetos, entre eles o que impede os despejos de imóveis ou ocupações forçadas durante a pandemia, o projeto que permite o uso de instalações das fábricas de vacinas veterinárias para a produção de imunizantes contra a Covid-19 no Brasil e o projeto que aprova o texto do acordo entre o Brasil e o Bahrein sobre serviços aéreos. E o autor do projeto sobre o uso de fábricas de vacinas animais para a produção de vacinas contra a Covid falou com a nossa reportagem sobre a expectativa para a votação na sessão de hoje. Hoje, finalmente, nós vamos ter aprovado o projeto da vida, né? O projeto que autoriza, de minha autoria, já foi aprovado no Senado, na Câmara, e agora voltou para o Senado, e ele autoriza com que a indústria de saúde animal possa fabricar vacinas contra a Covid, porque o Brasil até hoje está dependendo de vacina, de importar, e está difícil, não chega em número suficiente. E o Brasil, como uma sétima, oitava potência do mundo, que tem um grande parque industrial, poderá, em pouquíssimo tempo, fabricar vacina suficiente, 400 milhões de doses, para atender todos os brasileiros. E ainda podermos exportar, ou seja, deixar de ser um importador para desenvolver a nossa tecnologia, produzir vacina 100% nacional e ainda gerar emprego no Brasil. Acho que esse é o grande objetivo. O Brasil, como o mundo, passou a depender muito da China e da Índia. E a pandemia nos ensinou alternativa, criatividade, buscar soluções aqui no Brasil. E nós temos essas soluções aqui no Brasil, principalmente a partir da vacina de vírus inativado. A importância de fabricarmos vacina aqui é porque nós vamos precisar daqui para frente por muitos outros anos. Então, como o Brasil está vacinando por categoria, primeiro pelos mais idosos, depois por aqueles que tinham comorbidade, também os professores e assim por diante, ao final, aqueles que forem vacinados por último, já terá que começar a revacinação dos mais idosos. Então, por isso é importante um volume de vacina em massa, porque se a gente tivesse já conseguido vacinar a maioria ou todos os brasileiros, nós não teríamos esse índice de mortalidade tão grande, chegando a 500 mil mortes. Nós ficamos por aqui. Em instantes, vai recomeçar a reunião da CPI da pandemia, que hoje houve o deputado Osmar Terra. Você vai acompanhar ao vivo aqui pela TV Senado. Uma boa tarde e até amanhã.